Alexandre XR300. Estamos na Serra das Russas. Deixa o caminhão passar. E vamos na calma. Olha o túnel Plínio Pacheco, antigo túnel Cascavel. E graças ao caminhão vamos aproveitar mais o túnel. Show de bola, meu velho. Sem agonia. Aqui em Pernambuco, eu acho que esse é o único túnel passando por montanha. Que em Recife tem, mas são artificiais, né? São como se fosse uma ponte, né? Uma ponte em formato de túnel. E aqui estamos encerrando a passagem no túnel. BR-232, quilômetro 70. Caminhão para estar nessa velocidade, com certeza ele está com excesso de peso. Agora estamos em Gravatá, município de Gravatá. Ali na frente tem um posto policial, Polícia Rodoviária Federal. Deve-se reduzir a velocidade para verificação. E este é mais um vídeo de passeio para o interior do estado de Pernambuco, na região do Agreste. Vamos passar no famoso Rei das Coxinhas. Vou dar um salve pro Oda aí, canal Oda CWB. Show de bola, meu velho. Salve também pro Rafael Cantarelli do canal Papo de Scooter. Muitas borboletas aqui no Agreste. Esse é sinal que a vida refloresce nessa região. Ah, quero dar uma dica de ultrapassagem. Nem sempre você se lembra, né? Mas quando se lembrar, você olha uma vez pro espelho
e observa, por exemplo, um carro lá longe. Aí você acha que dá para ultrapassar, né? Espere um segundo e olhe de novo. Se o carro aparentemente estiver na mesma distância, beleza, dá para ultrapassar. Agora, se depois de um segundo, você olhar de novo, o carro já aparentar estar bem mais próximo, não vá, porque ele está com alta velocidade. E vai interceptar você em uma fração de segundos. Então, você olhar uma vez, ver um carro lá longe, isso não é sinal que dá para ultrapassar. Você tem que olhar duas vezes, pelo menos. Não sei se na câmera dá pra ver a quantidade de borboleta. Mas são muitas, viu? Estamos passando em Gravatá, no município de Gravatá. Estamos próximo ao centro. A previsão do tempo é de chuva. Agora, olha pro céu. Não toquei no freio, apenas desacelerei. E estamos passando uma velocidade segura no radar. O radar de 60 acabou passando a 55, possivelmente menos por causa da diferença do velocímetro da moto para a velocidade real.
Ou seja, mesmo que você passasse a 60 no velocímetro, custaria menos. E é por isso que um dos motivos, né, que o velocímetro marca um pouco mais. Questão de segurança. Isso aqui, canção nova. Tentando ver o tempo aqui da câmera. É isso aí, passeio de fim de semana. Fim de semana e feriadão, né? Hoje é domingo. Fechar esse vídeo aqui, agradeço a sua participação. Fui!